Você imaginava que poderia fazer tanta coisa online? Estamos cada vez mais conectados, descobrindo novas formas de aprender. Quer um exemplo? Em uma década, o EAD teve um salto de mais de 300% em alunos matriculados. São pessoas como você, que quer estudar como, quando e onde quiser em uma instituição reconhecida. O VVON é isso, conteúdo de alto nível, ensino que cabe no seu bolso. O VVON, ensino à distância e semipresencial da UVV. Inscreva-se!